Tenta achar o espaço. Ele com Gabriel Silva. Primeira participação do Gabriel. Deixa com o Eduardinho. Gabriel entrou pedindo bola. Eduardinho prefere o lançamento na frente. É com Wesley. Faz a parede. Ajeitou. Gabriel Silva. A conexão com o Potker. Cortou o Eduardinho. Toque do Jair. Gabriel Silva. Boa jogada do Gabriel. Bola na frente. Boa condição. Com o Jair. Gabriel Silva. Pedalando o Gabriel.